Ó, aqui eu tiro a tampinha, né, que não vai usar. Isso aqui é pra abafar e apagar o fogo. E eu pego aqui, ó, pode tirar. Eu sempre levo do lado de fora do carro pra encher aqui. E uso um funil pra não derramar também. Aranha aqui. Tomar cuidado com o álcool para não derramar e pegar fogo em alguma parte. Se derramar, sempre limpar antes de colocar. Aqui tem a quantidade, depois eu vou mandar certinho, mas cabe uns 2 litros tranquilo. Eu coloco até ver que o fundo está bem preenchido. Esse galão aqui tem 5 litros. Vou parar por aqui já. Foi 1,5 litro, acho. E derrubei um pouco aqui, vou dar uma limpadinha antes. Pra não ter perigo de pegar fogo. Aí só encaixar de volta, com cuidado também para não derramar. Aí pode acender. Agora ele dá uma explosão porque é álcool de carro, né? Álcool de posto. Então se tivesse palito aqui é o melhor, menos perigoso, mas se não tiver também dá para acender com o outro. Se chegar perto assim, ó, ele já acende, quer ver? Aí, nem explodiu hoje. Dá até para tirar aqui. Deixa eu apagar a luz para ver o efeito.